nosso principal item de custo de produção que impacta no nosso custo de produção é o fertilizante. E da safra passada para essa futura aqui, praticamente dobrou os preços. E que essa questão da Rússia, a gente torce que se resolva o mais rapidamente possível e que consiga embarcar de lá a matéria-prima. Bolsonaro, ele sempre teve um sonho de garimpar em terras indígenas. Então, ele encontrou essa questão de uma possível falta de fertilizante para tentar fazer com que a sociedade ache que é justificável fazer a regulamentação de mineração em terras indígenas.